abençoados, tranquilo com vocês? Estamos aí no ranchinho. Pescaria hoje por aqui, ó. Aí, ó, barraquinha. Vamos melhorar ele ainda, se Deus quiser. Na hora certa. Hoje a pescaria é aqui. Vou bater o corgo é uns 15 metros aqui, ó. Ali já é o corguinho. Bicho, 10 metros. Dá 10 metros, eu acho. 5 metros. Vou mostrar o corgo pra vocês aqui, ó. É do lado do ranchinho. Tem gente que tem curiosidade falando que... Por que não faz perto do corgo? Mas perto não tem como. O corgo tá aqui, ó. E aí, vamos tentar pegar uns piau aí hoje. Hoje eu sozinho. O molecada não pôde vir. O Lão foi pescar mais a mãe dele. O Guilherme tá gripado. Possibilitado por uns dias. Espero que saia da gripe. É isso aí. Deus abençoe cada um de nós aí. Deus nos guarde, Deus nos proteja. Bora atrás dos peixes aí, dos piauzão aí. Se Deus quiser, vai sair uns brutos pra vocês. Se Deus quiser, vamos tentar pegar os brutos aí. Compartilhe, curte. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe minha vida. Deus nos guarde, Deus nos proteja. Deus conceda o melhor pra você, meu amigo, que tá nos assistindo agora. Bora pescar. Aí, gente, tem que atravessar o corgo aqui. Vai pros poços melhor. Atravessar. Isso. Vamos pescar no poço que tem aqui. Vamos ver se não bate algum peixinho aqui. Cambada. Ó. Demorou. Primeiro veio já. Ô garoto, ô garoto. Ô garoto, vai cansar, garoto. Vai cansar, garoto. Aí, garotão. Ó. Ó. Descansa. Ô, garoto brabo. Ó. Basta as gaiadas pra costa lá, ó. Ó. Cansou? Sai daí. Sai daí, sai. Isso. Sai da gaiada. Isso. Cansou? Hã? Aí, garotão. Aí, garotão de medida. Aí, gente, o primeiro do dia. Piauzinho bruto. Top das galáxias. Graças a Deus, comecemos com o pé direito, ó. Piau, vamos atrás de mais piau bruto aí pra vocês, beleza? Vamos continuar firme aí, vamos pegar mais. Deus no comando. Gente, estamos na ativa aí. Em busca de mais peixe aí, ó. No corgo dos pacu hoje. Se vai sair pacu, aí é outra coisa. Estão meio escondidos ultimamente. Mas estamos aí na ativa. Corguinho, ó. Corredeira linda. Vamos ver se pega um brutinho aqui, ó. Lambari. Ia ser um piauzão. Cheio de, daqueles tambiozinhos do rabo vermelho. Rouba uma isca daquelas, viu? Mas vamos pegar. Vamos pescar. Ó, olha lá. Olha só o que que... O que que saiu, ó. Olha só, quem a gente fala que não tem bagre aqui, ó. Na água limpa, isso é inacreditável, ó. Água limpa, gente, ó. Olha aí, ó. Bagre. Bagão. Que eu, muitos chamam de jundiá. E ele tem uma pregada aqui já, ó. Coisa mais linda, ó. Bicho é bonito, né? Olha que bicho bonito. Soltar o bichinho aqui. Soltar, pessoal. Isso aqui quando chove pega bem até, ó. Se chorar não deixar, né? Aí. Vai embora, vai.
Tria. Isso aí. Valeu pra pegar mais. Solzão bonito, gente, ó. Lindo, né? E aqui, ó. Só eu e a perfeição de Deus que fez esse lugar lindo aqui. E o próprio Deus presente. Olha os raios ultrassolares. Só faltou pegar um bruto agora. Nessa hora mesmo aqui, ó. Sem cortar nessa parte. Só tuf, varinha envergar bonita aqui. Paciência que nós pega. Pessoal, que pocinho tops. E dá uma olhada onde nasceu o pé de jamelão. Dá uma olhada, que coisa linda. Bem na beiradinha, ó. Sai esse pé de jamelão, coisa mais linda. Em natureza é incrível. Lindo demais. O jamelãozinho bem na beiradinha. Alguma pessoa que pode ter comido, a jogada, a semente, a água pode ter trazido, o passarinho. E ó, ó o peixe. Tem um bruto aqui, ó. Ó. Um CDzão, hein, gente. Olá, olá. Oh, garoto. É piar. É piar, rapaz. Olha lá. E aqui não deu certo. Oh, garoto. Piarzão bruto. Ó. Prançou? Cansou não. Ai. Cansou. Aí, ó. Opa, piar. Calma, piar. Calma, garotão. Mais um bruto pra vocês, cambada. Mais um. Vamos pegar mais aí, se Deus quiser. Vamos pegar mais. Ó. E da cola, gente. Tinha um pacu aqui que derrubou meio do pau. Ó. Aí, gente. Perdi um pacuzinho bem nesse lugarzinho aqui, ó. Pacu CD grande. Não deu nem tempo. A primeira puxada ainda gravei, só que não fisguei. Depois joguei, demorou, desliguei. Aí ele puxou, não deu tempo de ligar. Já escapou na hora. E não quer voltar mais não. Agora tem que descer pra baixo aí pra ver se eu encontro outro aí, perdido aí. Esse aqui, só outro dia pra pegar ele. Deve ter furado a boca, ele vazou. Não faz parte. Vamos tentar pegar outro aí. Aí, gente, esse pacu adora esses lugarzinhos debaixo de árvore assim, ó. Isso que eu tô ponhando, metendo a minhoquinha aqui, ó. Lá enroscou. Ó, só a minhoquinha. Taca lá atrás da árvore. E vamos ver se ele vem. Olha, gente, não veio o pacu, mas veio o piau. Gosta de árvore, olha. Aí. Esse é pequenininho. Aí. Já cansou. Vou soltar para vocês ver o bicho bonitão, tá? Olha que bichinho bonitinho. Olha, coisa mais linda. Bora. Pegar mais. Pessoal,
Nosso antigo acampamento, a nossa churrasqueira. Dá uma olhada. Essa mesa tá até hoje em pé. E aí, ó, o pau que a gente tinha cortado. Tirei uma lona e mudei de lugar. Era um lugar bom, mas os pontos tá ruim para pescar aqui. Faz parte. Bora descer agora aqui. E o que que nós faz aí? Se nós pesca mais um pouco, se não. Tem uma cachoeirinha ali na frente. Bora triar. Por dentro da água agora, viu? Não tem outro jeito. Estamos dentro da água já. Olha. Vendo a corredeirona lá na frente, ó. Vou pra vocês verem como é que o corguinho tá assoreado, ó. Por isso tá difícil pegar peixe. Tem uns poços mais fundos, com certeza. Mas tá bem, bem judiadinho o corguinho. Não sei se eu subo aqui. Já vaso por aqui. Vamos ver o que nós fazemos. Vamos descer mais um pouquinho aqui. Aí, cambada. Se escorregar as pernas, ó, vai pra dentro, ó. Eu pescando esse cantinho aqui, ó. Olha a corredeirona que eu tô. Ó. Olha só. Um passo pra esborrachar dentro da cachoeirona, ó. Mas vou arriscar pegar um peixe bom aqui, ó. Pois é, seus abençoados. Agora é andar aí uns 2 km, mais ou menos. Solta quase. Tem umas. Já tem umas horinhas de sol. Tá até difícil gravar o sol. Tá bem forte. Tem umas horinhas aí, mas triar. Tem muito chão pra me andar. Sozinho é mais difícil. Vou andar aí. Minhoca quase acabando. Pescaria não foi tão ruim, teve uns piauzinhos bons, né? E eu perdi um pacu, pena que ainda vou mostrar pra vocês. A primeira puxada pegou, acho que a câmera pegou. A segunda ele demorou pra puxar, desligar o celular. Aí ele puxou, ele juntou, deu uma puxada rapidinho e já soltou. Já escapou. Já escapou do anzol, pegou muito na beira da boca. Faz parte. Rastro de onça aqui, gente. Olha o rastro dela aí. Pardona passou aqui, ó. Ela subiu esse sentido aqui, ó. Subiu o sentido aqui, vazou. Ah, isso é normal. Onça, é, anta. Tem rastro de fiote também, pessoal. Olha o rastro do fiote, ó. Rastro da mãe e do bebê. Faz parte. Vou mostrar pra vocês aqui, pera aí. O rastro dela aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é o rastro dela. Passou aqui, ó. Não sei a hora. Tá vendo? Ó. Aí tem um rastro do bebê dela. Aqui, ó. É, cambada. E aí, gente, valeu aí. Deixa eu dar linha na biba. Tem que andar 1,5 km, depois mais 0,5 km por dentro da mata. Atravessar o corgo. Aí atravessa a mata, chega na moto e passa. Vocês viram o começo do vídeo a matinha aí, não é verdade? Então deixa eu triar. Amanhã pescar num lugar novo, diferente e bom de peixe, tá? Vou levar um molinete, uma carretilha, pegar um tambari, usar de isca, tentar pegar uns piau, umas tabaranas, tentar pegar umas tabaranas e talvez um dourado, que eu. Não adianta falar que eu vou pegar dourado que é difícil. Tabarana ainda tem chance, mas dourado é difícil, mas vamos tentar. Deus abençoe, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Vai ser melhor do que esse e começou a melhorar, vocês estão vendo, né? Começou a esquentar de novo, graças a Deus. Só de noite tá dando uma refrescadinha, mas não é mais aquele frio. E se Deus quiser, vai sair peixe bruto pra vocês. Deus no comando, até o próximo vídeo. Valeu, gente. Tudo de bom pra vocês. Tamo junto.